Batatinha frita, um, dois, três. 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 Batatinha frita, um, dois, três.
Batatinha frita, 1, 2, 3. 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 Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.
Batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3.